Olá, eu sou o professor Evandro Ramos. Essa é a disciplina Noções Básicas em Farmacologia. Nesta aula, nós vamos tratar sobre o item 5, lá do seu material, que é a respeito do cálculo e administração de medicamentos. Vamos lá? Bem, existem alguns equivalentes relacionados aos cálculos de medicamentos, que é importante a gente conhecer, e principalmente porque tem aspectos intra-hospitalares e nós temos aspectos extra-hospitalares, ou seja, um atendimento domiciliar, por exemplo. Ok? Esses equivalentes eles são comuns de maneira em geral. Então, o que significa eu ter um quarto de galão, por exemplo, que a gente vê nas literaturas? É 4 xícaras, por exemplo. Um quartilho, 2 xícaras, uma xícara pode significar 8 onças, uma xícara de chá pode significar 6 onças, uma colher de sopa pode significar aí 3 colheres de chá. E nós temos também uma padronização comum que é uma colher de chá que tem aproximadamente 5 ml. Então, para você, por exemplo, orientar uma família em casa, uma mãe, por exemplo, que tem uma prescrição de um medicamento para uma criança, uma solução para uma criança, em que está prescrito dar 5 ml de algum medicamento, uma solução, um xarope, por exemplo, para a criança, e ela perdeu o copinho quebrou ou aconteceu qualquer tipo de coisa, ela pode entender que uma colher de chá tem aproximadamente 5 ml e ela pode usar essa dosagem. Ok? Então, é importante a gente conhecer esse saber popular. Que isso vai facilitar também na nossa orientação como profissionais para os nossos usuários do sistema de saúde e também passarmos orientações de saúde e de enfermagem. Relacionadas às questões do litro, por exemplo, de volume, nós temos que 1 ml ele significa 0,001, ok? Significando aí na prática também 1 dividido por 1.000. 1 centilitro é 0,01 e nós temos aí o significado de 1 para 100. 1 decilitro, significando 1 para 10, e 1 litro, que significa 1 litro mesmo, ou 1 litro. Eu quero que você entenda, então, e já faça alguns cálculos específicos, porque a gente pode ter uma prescrição relacionada a volume, onde que eu tenha um frasco que tenha litro e eu tenho que administrar a metade, onde eu tenho que administrar, por exemplo, 25% desse volume, ok? Por exemplo, em caso de queimados, que eu tenho grandes volumes, por exemplo, para administrar, e uma fração deles eu tenho que fazer nas primeiras horas, depois eu faço nas horas de manutenção. Então, esse tipo de sentido é importante a gente ter sempre isso em mente, porque às vezes a gente vai precisar fazer algum cálculo, até mesmo mental. Mas é claro, utilize aí sempre um rascunho. Unidade de peso também, em gramas, nós temos uma micrograma, que significa 1 dividido por 1 milhão. Micrograma, 1 dividido por 1 milhão. 1 miligrama, 1 dividido por 1.000. Centigrama, 1 por 100, decigrama, 1 por 10 e 1 grama, que é a própria grama, ok? Bem, quais são os equivalentes então? Já entendemos as questões de volumes e as percepções. Quais são os equivalentes? Nós temos que 1 mililitro, ele significa também 1 centímetro cúbico. Então, às vezes, a gente pode entender dos antigos, por exemplo, a gente pegava seringa e os antigos falavam, foi administrado 10 cc, que são centímetros cúbicos. Ok? 10 cc, que significa então 10 mililitros, 10 ml de um volume. Entendeu? Então, na prática, o próprio saber popular ele pode trazer isso. A nomenclatura ela já favorece, a gente já traz bastante essas nomenclaturas nos dispositivos, por exemplo, aqui no Brasil. Então, isso já facilita. Nós temos então que 1 litro significa 1.000 ml ou 1.000 mililitros, ok? Que significa também 1.000 centilitros cúbicos, que a gente já viu que 1 mililitro é a mesma coisa que 1 centímetro cúbico. 1.000 miligramas, ok? Significa 1 grama. E eu tenho 1.000 microgramas, que significa 1 miligrama, tá bom? De 1 milhão de microgramas, eu vou ter 1 grama. E 1.000 gramas, eu tenho 1 quilograma, ok? Dessa forma, a gente consegue fazer aí algumas padronizações. E para converter, é claro, a gente vai utilizar sempre aquela regra matemática, que é a regra de 3, tá bom? Em sala de aula, você vai trabalhar com bastante exercício sobre ela, para você gravar bem. Outros equivalentes, então, a gente tem que a conversão dos miligramas métrico em gramas, a gente tem aí que 1.000 miligramas é igual a 1 grama. Só dividir por 1.000 que eu vou ter a quantidade equivalente, tá bom? Uma coisa importante que você deve gravar como profissional da enfermagem. Nós temos no Brasil cálculos, uma fórmula específica para cálculo de gotejamento, ok? Você já deve ter ido em um hospital acompanhar alguém ou visto até mesmo em filmes. E você tem ali uma solução sendo drenada para o paciente e existe um gotejamento dessa solução, ok? Esse gotejamento ele deve seguir uma regra específica para não aumentar muito o volume, por exemplo, intracorpóreo do paciente,
ok? Ou até mesmo menos. Nós precisamos talvez acelerar ou reduzir essa infusão. Então, nesse sentido, a gente sempre vai seguir a prescrição médica. E eu quero que você entenda que existe no Brasil uma câmara, ok? Uma câmara que tem um fracionamento macrogotas e existe uma câmara também de equipo microgotas, tá bom? 1 ml, então, significa 20 macrogotas. E uma macrogota tem 3 microgotas. Ok? Então é importante a gente conhecer esses parâmetros aqui, porque todas as fórmulas de gotejamento a gente vai utilizar sempre esses parâmetros. 1 ml tem 20 macrogotas e uma macrogota tem 3 microgotas, ou seja, pinga 3 e está pingando uma ali. Entendeu? Uma lógica? Ok? Não dá a respeito da frequência. Uma questão bastante importante que eu quero que você entenda é que os equipos no Brasil eles têm uma frequência de gotejamento igual a 20, tá? No mundo todo existem frequências de gotejamento diferentes, mas as frequências que a gente utiliza aqui no Brasil são 20. Entendendo isso e gravando que a frequência de gotejamento é 20 aqui no Brasil, nós conseguiremos criar a própria fórmula dos cálculos de gotejamento. Ok? Se você esquecer como é que é, não conseguiu decorar, não tem problema, você cria a própria fórmula a partir desse conhecimento aqui. Então nós temos, por exemplo, que a cálculo de velocidade do fluxo de ml por hora é basicamente isso aqui, o número de mLs a ser infundido, tem 100 mL na prescrição e é para ser administrada em 1 hora. Então eu tenho mL por hora. Esse vai ser o cálculo de gotejamento. Volume dividido por número de horas, eu vou ter o volume em mililitros por hora, ok? Ah, mas isso não é uma bomba de infusão, então eu preciso calcular em mLs, tá? Eu preciso calcular isso em gotas, então eu tenho aqui, obviamente, que fazer a conversão. Outro tipo de cálculo também é a velocidade de infusão para fatores que não estão em 1 hora, são em minutos, por exemplo. Então eu tenho o volume total em minutos, vezes, obviamente, 60 minutos, que equivale a 1 hora, vezes 60, dividido pelo tempo em minutos. E aí eu vou ter ml por hora. Um outro tipo de fórmula é a fórmula total, então eu vou, obviamente, fracionar e mesmo assim eu tenho ainda ml por hora. E aqui a gente tem as fórmulas específicas para gotas por minuto. Tá? Eu quero calcular, fazer uma fórmula para calcular direto em gotas, não para ficar transformando nada. Então eu tenho aqui que o volume é em mLs dividido pelo tempo em minutos, mas eu tenho aqui vezes o fator de gotejamento, que você já gravou que são 20, tá? Então, volume total em mLs vezes 20, dividido pelo tempo em minutos, eu vou ter gotas por minuto. Ok? E a mesma coisa eu tenho o fracionamento a respeito de tempos de maneira em geral. Então, se eu, obviamente, fizer a fatoração aqui, eu chego nas fórmulas específicas do cálculo de gotejamento que você está praticando, que eu chego mais ou menos isso aqui. Então, o cálculo, a fórmula padrão macrogotas por minuto, eu tenho que o número de gotas por minuto será sempre o volume em ml dividido pelo tempo em horas vezes 3. Essa é a fórmula do cálculo macrogotas. Ok? Em sala de aula você vai ver essa construção de maneira geral, vai praticar bastante e vai gravar ela. Ah, eu tenho que fazer 20 gotas por minuto. Então, são gotas, eu entendo que são macrogotas. 20 gotas por minuto, eu vou fazer, obviamente, o cálculo específico, vou chegar nesse volume, nesse gotejamento. E a mesma coisa acontece com a microgotas por minuto. Então, microgotas por minuto, eu tenho essa fatoração, então eu tenho na prática o ml dividido por tempo em hora. E aí eu. Com essa própria fórmula, tem um cálculo para microgotas e com a fórmula anterior, que é o volume vezes tempo vezes 3, dividido pelo tempo vezes 3, é a fórmula macrogotas. Bem, nesta aula nós trabalhamos então os conceitos gerais a respeito dos cálculos de medicamento. Importantíssimo que você pratique com vários exercícios em sala de aula com o seu professor ou professora, você vai praticar, ok? E a gente vai utilizar muito isso na prática, tá bom? Agradeço muito a sua atenção e aguardo você na próxima aula.